Amigo, amiga, essa torta de linguiça toscana foi feita especialmente para você. Veja como. Bata os ingredientes da massa do liquidificador, ou seja, a xícara de leite, a meia xícara de óleo, os 3 ovos, as 10 colheres de sopa de farinha de trigo bonina, a colher rasa de fermento químico, os 50 gramas de queijo parmesão, a pitada de sal e de pimenta do reino. Depois de batido no liquidificador, despeje em uma forma retangular untada, pode ser de pão inglês, de aproximadamente 10 por 33 centímetros de dimensão, e reserve. Cozinhe os gomos de linguiça por aproximadamente 15 minutos. Depois de cozidas, fatias mesmo em porções bem finas e fritas. Junte os gomos de linguiça fritos com o cheiro verde a gosto e também o tomate picado e deposite dentro da massa, apertando um pouquinho, afundando um pouquinho esse recheio e cobrindo, deixando à mostra as linguiças fritas. Leve ao forno por 10 minutos a 250 graus e em seguida abaixe o fogo a 180 por mais 20 minutos. Sirva em seguida. Viu que simples? Pode fazer desse jeitinho, hein? Não vai dar outra, vai ficar uma delícia sim. E até a próxima, se Deus quiser.